Olá pessoal, welcome back to Plain Portuguese, where you learn some different uses of the verb tomar and speak like Brazilian. Wanna help me help you learn Portuguese? Then don't forget to subscribe, give a thumbs up and share the lessons you enjoy. Simple, isn't it? And it helps me a lot. Learning verbs in another language can be quite an adventure. And today you will learn when to use tomar in Brazilian Portuguese. So grab your notebook and join me. Tomar. Tomar has a few interesting uses. Let's learn a few of them. Tomar and beber are synonyms, and both mean to drink, yeah? Antes de se exercitar, eles sempre tomam copo d'água. Antes de se exercitar, eles sempre tomam copo d'água. Você prefere tomar café ou chá? Você prefere tomar café ou chá? Gosto de tomar café pela manhã e chá antes de dormir. Gosto de tomar café pela manhã e chá antes de dormir. Eu também. When talking about having breakfast, use tomar and not ter. Yes, tomar o café da manhã, which means to have breakfast. Tomar. Not ter. A que horas você toma o café da manhã? A que horas você toma o café da manhã? Geralmente, tomo o café da manhã às 7 horas. Geralmente, tomo o café da manhã às 7 horas. Mas hoje, tomei o café da manhã às 8 horas. Mas hoje tomei o café da manhã às 8 horas. Ah, tomar is used only with breakfast. Tomar o café da manhã. Other meals have other verbs. Yeah? Tomar o café da manhã. Other meals, other verbs. Well, by the way, você toma café no café da manhã? Você toma café no café da manhã? Ele não toma café no café da manhã. Ele não toma café no café da manhã. Use tomar with sorvete, iogurte, vitamina, sopa, mamadeira. O bebê ainda toma mamadeira. Toma mamadeira. Toma mamadeira. O bebê ainda toma mamadeira. Bia, vamos tomar sorvete? Está muito calor. Bia, vamos tomar sorvete? Está muito calor. Acho que prefiro tomar uma vitamina de morango. Acho que prefiro tomar uma vitamina de morango. Use tomar with a bath, a shower, a quick shower. No verão, ele toma banho duas vezes por dia. Ah, in Portuguese, when we say tomar banho, we are referring to taking a shower. Yes, tomar banho means to take a shower. No verão, ele toma banho duas vezes por dia. Ele raramente toma banho de banheira. So now we have the bath, yeah? Ele raramente toma banho de banheira. Antes de dormir, ele gosta de tomar uma ducha. Quick shower. Antes de dormir, ele gosta de tomar uma ducha. Ela gosta de tomar banho de sol quando vai à praia. Uhum.
Ela gosta de tomar banho de sol quando vai à praia. Or we can simplify. Ela gosta de tomar sol quando vai à praia. Ela gosta de tomar sol quando vai à praia. Ontem, quando foi à praia, ele tomou banho de mar. Ontem, quando foi à praia, ele tomou banho de mar. Quando era criança, ele gostava de tomar banho de rio. Quando era criança, ele gostava de tomar banho de rio. Você tomou banho de piscina ontem? Você tomou banho de piscina ontem? Ontem tomei banho de mar, mas depois tomei um banho de chuva. Ontem tomei banho de mar, mas depois tomei um banho de chuva. Ou, mas depois tomei uma chuva. Tomei uma chuva. Oh, it doesn't look good. Meu braço está doendo. Acabei de tomar vacina. Meu braço está doendo. Acabei de tomar vacina. E minha cabeça também dói. Preciso tomar um remédio. So use tomar when talking about medicine, yeah? E minha cabeça também dói. Preciso tomar um remédio. He must go to a drugstore. Oh, he can take a bus. Tome um ônibus e vá à farmácia. Tome um ônibus e vá à farmácia. Tomar can be used with some modes of transportation, such as taxi, bus, train, yeah? Tome um ônibus e vá à farmácia. Começou a chover. Não. Recomendo que você tome um táxi. Recomendo que você tome um táxi. Tomar cuidado. Be careful. Tome cuidado. O chão está molhado. Tome cuidado. O chão está molhado. Sim, Posso te ligar daqui a pouco? Tá bom. Tchau, tchau. O que você fez? Tomei a liberdade de lavar a louça enquanto você estava ao telefone. Tomei a liberdade de lavar a louça enquanto você estava ao telefone. I may have to take another call after dinner. Just kidding. Tomar conta. É você quem toma conta da sua casa? É você quem toma conta da sua casa? She is the person in charge. So, tomo conta das crianças e da padaria da família. So, tomo conta das crianças e da padaria da família. Ela tem trabalhado muito em casa, na padaria. Você precisa tomar uma decisão. Tomar conta da casa ou da padaria. Você precisa tomar uma decisão. Tomar conta da casa ou da padaria. Yes, she needs to do something. She's stressed. Você precisa tomar uma atitude se quiser mudar. Você precisa tomar uma atitude se quiser mudar. She agrees with me. Verdade. Preciso tomar a iniciativa e fazer algumas mudanças. Yes, take initiative. Verdade. Preciso tomar a iniciativa e fazer algumas mudanças. I couldn't agree more. Gostaram da aula de hoje? Then let me know by writing a few examples using
TOMAR in the comment section below. Remember that practice makes perfect and making mistakes is part of the learning process, and I'm here to help you. Thank you for watching another lesson and see you next time. Até a próxima. Tchau!